E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo? Nubank, hein? Vamos fazer mais uma tentativa de aumento de crédito? Vamos lá? Eletrônicos LF. Eletrônicos em geral. O que você procura, você acha aqui. Link na descrição do vídeo. Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta, jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Então, pessoal, depois da última, né? Que eu zerei meu crédito da Nubank e fui negado. Quitei toda a dívida. Vamos pedir aumento também agora, vamos lá? Esquerda, limite, pedir aumento de limite total, vamos lá? Vamos colocar o valor aqui, de 8 mil, cá. Vamos fazer o pedido, hein, vamos lá, pedido. Quero gastar mais, né, de novo, vamos lá, quero gastar mais, enviar. Não conseguimos aumentar seu limite, você vai receber um e-mail com mais detalhes em alguns instantes. De novo, mano, não acredito, meu. Não acredito. O que que precisa fazer para não ver que aumentar meus créditos? Não foi dessa vez, né? Beleza? Mas vamos para a próxima. Vai ter a próxima, hein? Deixa dar um tempinho aí. Beleza? Se você gostou do vídeo, dá joinha. Compartilha e se inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Sou nu, hein? Eu sou nu, hein? Fui.